não há teu nome leve. Teu poder tudo supera, não importa o ruge. Os gigantes diminuem, os falsos mandas calar. Na tua boca o punhal pode cortar. Tu és Senhor Santo. Tu és Senhor Santo. Tu és Senhor Santo. Tu és Senhor Santo. Vulnerais, arruinaste aos defuntos, sei que lame e cuspo misturaste para o cego e viver. Maravilhas infindáveis, incontáveis para mim. Ao clamar pelo teu nome, deste vida sem fim. Que os inimigos saibam a vitória chegou. Uma multidão de anjos ainda só começou. Um dia todo o joelho a ti se dobrará. É a batalha final, tu vencerás. Tu és Senhor Santo. Curvaram-se ante ti, venceste. O mar tu abriste, o vento calaste diante do meu olhar. Venceste. Quantas promessas que ninguém acreditou, hoje cumpridas são. Venceste. Quantos perdidos de novo erguidos puderam recomeçar. Venceste. Quantos incrédulos quiseram te desdentar e salvos agora são. Venceste. Quantas sentenças finais declaradas por ti derrogadas. Venceste. Quantos bloqueios que tu transformaste de pivotas de mundial. Venceste. Oh, quanta salvação, liberdade e perdão. Um novo começar. Venceste. Santo, tu és Senhor, Santo, tu és Senhor, Santo.
firme na promessa da rocha que é Jesus, esperança que na dor não irá desvanecer. Seguro estou de que o meu Deus não falhará, pois sua lealdade é para sempre. Paciente e gentil, ele não inveja, humilde é, mais alto é o seu pensar, mais do que posso imaginar. Oh, disto certo estou, Deus é amor. Pois estou convencido que nem a morte, nem a vida, nem anjos, nem demónios, nem o presente, nem o futuro, nem qualquer poder, nem altura, nem profundidade, nem qualquer outra coisa na criação será capaz de nos separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus, nosso Senhor. So this is my story. E esta é a minha história. My husband and I are from Australia. We have served God and been Christians and leading in church for over 20 years. And in the last 8 years, lived overseas in Europe, in Greece and in Switzerland. We're very happy to now call Portugal and Hillsong Portugal our home. And we were surprised 2 years ago. Out of nowhere, I was diagnosed with aggressive breast cancer that had already, unfortunately, started spreading to the lymph nodes. Em 2018, eu cheguei em Portugal com a minha família e eu não conhecia nada nem ninguém. E a única coisa que eu conhecia, na verdade, em Portugal era a minha família. E foram algumas semanas ou até um mês de muita solidão. E para agravar ainda a situação, ainda não conseguia frequentar a escola. E durante esse tempo de solidão, a minha tia contactou a minha mãe, falando sobre uma igreja que ela frequentava na Austrália, chamada Hillsong. E ela acabou por ver que havia uma Hillsong em Portugal. Então a minha tia falou para minha mãe, mesmo a minha mãe não sendo cristã, ela achou uma boa ideia eu ir a Hillsong para conhecer pessoas e encontrar uma comunidade. It was an extreme shock for us. We had been living overseas on an adventure with God and an adventure in our lives for many years, and there was no hint that something like this could happen. It totally turned our world around. And from one day just living life as normal to then literally our schedules being filled with doctor's appointments and scans, and that question of why did it happen? I mean, there was no real indicator or reason that this diagnosis would come. And because it had already started to spread, we went into intensive treatment. I started with 16 rounds of chemotherapy and double immunotherapy over 6 months to try and shrink the tumor, to try and cause the cancer to go. It was a very difficult time. I lost all of my hair. I was extremely sick. I remember that it was a time where I felt, although God was there and I knew His presence was there, and I had never had a doubt of His faithfulness, it was a lonely time. It was a time of asking that question of why
this had happened and not understanding why this may have come to our family or why we were going through this this trial and this time. O milagre vai acontecer. Senhor, mandou a ver.
pela prisão. E assim foi, não vai faltar se aos nossos eu tão dou. E virás, e assim foi, não vai faltar se a pedra levantou. Eu se mover, e assim foi, não vai faltar se a morte comandou. Deixa-o ir, e assim foi, não vai faltar. Levou à igreja, a Hillsong Portugal, e no início eu achei que aquilo não era uma boa ideia, porque eu acreditava que a igreja não era muito a minha cena. Eu nunca pensei que eu fosse me tornar cristã, mas perante aquele convite eu decidi aceitar, porque eu não tinha onde mais segurar. Então eu decidi ir à Hillsong Portugal, e no momento que eu cheguei, tiveram pessoas que vieram ter comigo e começaram a conversar comigo, que era, na verdade, o que eu estava à procura. Eu estava à procura de pessoas que pudessem fazer vida comigo e que eu não me sentisse mais sozinha num país estranho, com pessoas que eu não conhecia. Então, logo quando eu cheguei na Hillsong, eu fui muito bem acolhida. E isso me fez, na verdade, continuar a vir. Foi propriamente por conta da comunidade que eu continuei a vir. Foi uma aventura, primeiramente. Eu não conhecia muito a Jesus intimamente, então eu continuava a vir não propriamente para conhecer a palavra, mas porque eu tinha pessoas que eu gostava naquele lugar, pessoas que me faziam me sentir amada. Então eu continuei a vir. E durante esse tempo, que eu acredito que realmente é muito importante você... Eu acredito que há poder em permanecer e estar exposto à palavra de Deus, porque eu sou literalmente um exemplo disso. Eu permaneci, continuei a vir, não propriamente por esse motivo, mas por uma comunidade. E então chegou um momento que eu sabia que eu precisava de aceitar Jesus no meu coração. E esse momento finalmente chegou. E quando eu decidi marcar o meu batismo, o Covid chegou a Portugal. E então, no domingo que eu ia me batizar, a igreja fechou. Iam ser 2 semanas de espera, mas na verdade foram 2 anos de espera, onde aquela solidão que eu sentia quando cheguei num país novo voltou, e já não tinha mais igreja, já não tinha mais essa comunidade. Então foi um tempo bastante complicado e de solidão que eu passei. So I had 6 months of chemotherapy,
and then a major surgery, a double mastectomy. And it's through this surgery that ideally you have a complete response, what they call a complete response to the treatment, and then you have a much easier road after that. And so I was praying, believing God. Some days I was so sick I couldn't pray and I didn't know what to say, but I just knew in faith that He would be with me. And unfortunately at the surgery, they found a second type of cancer through the pathology. So it wasn't a complete response. And I remember, like I did with the diagnosis at that point, just having this feeling of not knowing why. Again, knowing that God was there, knowing as I'd have known for 20 years that He is faithful, that He is good, that He's a miracle working God, but still these unexpected things, major, major things weren't coming up with healing and miracles. And, you know, my understanding and identity of who I was in God and who God is was really challenged. So because of that result, I went through another 14 rounds of chemotherapy, 25 rounds of radiation, and that was over an entire year. Em Jerusalém, perto da Porta das Ovelhas, tanque com 5 entradas ao redor, o qual em hebraico é chamado Betesda. Ali costumava ficar grande número de pessoas doentes e inválidas, cegos, mancos e paralíticos. Dos que estavam ali era paralítico fazia 38 anos. Quando o viu deitado e soube que ele vivia naquele estado há tanto tempo, Jesus lhe perguntou: "Você quer ser curado?" E o paralítico disse: "Senhor, não tenho ninguém que me ajude a entrar no tanque quando a água é agitada. Enquanto estou a tentar entrar, o outro chega antes de mim." Então Jesus lhe disse: "Levanta-te, pega na tua maca e anda." Imediatamente o homem ficou curado, pegou a maca e começou a andar. Se eu contasse uma história, se a vida fosse uma canção, se eu tiver testemunho, ou se nada em mim.
trouxe até aqui. E quando envelhecerem os meus dias aqui a terminar, irão saber somente em ti gozo encontrei. Olá, eu sou a Cristina, tenho um restaurante em Camarate, tenho o privilégio de fazer parte da City Care há 10 anos, em que faço comida para os sem-abrigo de Lisboa e de Loures. Eu antes de vir para aqui para a City Care, eu já fazia voluntariado sozinha, cheguei a levar o meu filho para a rua de Lisboa e sempre fez parte de mim, eu queria dois filhos sozinha, todos os meses eu tirava um bocadinho para dar àquilo que precisava mais que eu. Tive o prazer de conhecer o Carlos Rodrigues, em que me disse que estava na City Care e que fazia parte de uma equipa de rua e de uma igreja. Para mim é um privilégio, porque eu sempre fui assim. Tenho aqui pessoas que vêm cá comer, que eu dou de comer, sem abrigo também. Vêm buscar, levam para casa. Mas também se estiver aqui à noite e me disserem assim, ó, Cristina, está um fulano tal a dormir lá embaixo, eu quando fecho a minha casa vou logo lá. A Luís Antunes sabe que eu sou assim, faz parte de mim, lá às vezes até não gosto que eu vá sozinha por causa dos perigos, né? Não é fácil, mas eu não tenho medo, Deus está comigo, eu não tenho medo. De maneira que é assim, eu gosto muito de fazer o que faço, né? O amor ao próximo é muito bom mesmo. Tão boa a gente poder ajudar os outros e é um privilégio, né? Eu não posso ver ninguém a dizer, Cristina, tenho fome, eu já estou, fico logo, peço-me falta ao ar, né? Porque eu amo fazer isto, é mesmo com o coração. É por isso que se diz amor ao próximo. Se alguém me disser ao pé de mim assim, ó, Cristina, tens aqui massa, tens aqui um quilo de arroz, tens aqui isto para ajudar, eu faço todo o prazer, eu sei que estou todo o prazer, mas parece que já não sou eu que estou a dar. Percebes o que eu estou a dizer? Eu tenho que dar do meu dinheiro, do meu suor, percebes? Aí eu sei que estou a dar de mim. Tenho pena de não estar mais presente na igreja, porque eu estou sempre aqui a trabalhar. Eu estou cá, mas estou lá, né? Estou sempre presente com eles e arranjei uma família linda e maravilhosa. Eles são todos um coração enorme, né? Eles são espetaculares, a Rosa, o Luís. O Luís é meu padrinho de batismo, já foi batizada, tive esse privilégio. E sabes porquê? Porque eu estava doente na altura, eu não tenho um rim e tenho outro rim já doente. E houve um dia que eu tenho uma notícia triste no rim, que está doente, em vez de um quisto tinha cinco e tinha uma mancha preta no rim. E eu fiquei logo, meu Deus, já estou desgraçada. Nesse dia chego a casa e o Luís Antunes está a escrever na página a dizer brevemente iremos ter batismo na igreja. Eu disse, eu quero. Não pensaste, só escreveste, eu quero. E o Luís, boa, boa Cristina e tal. E assim foi. Acho que foi passado 15 dias, os batismos, eu fui batizada. Entretanto, faço mais exames e o médico diz, aqui qualquer coisa não está bem, dona Ana. Assim, oh meu Deus, o que é que foi agora? E eu assim, a mecha preta desapareceu. Estes meus Deus, pedi tanta Deus para esta manchinha que estava cá, pedi tanto. A mecha preta desapareceu, isto é um milagre. Eu sinto-me uma pessoa muito abençoada por Deus, não é? E é isto, um coração generoso é um coração que não tem a ver com aquilo que a pessoa tem para dar, tem a ver com o coração de dar. E das coisas mais bonitas que eu acredito é nós podermos dar e contribuir para a casa de Deus e contribuirmos para vidas transformadas e contribuirmos para que outros possam receber. Eu acho que isto é fantástico, é brutal e aquilo que nós ouvimos hoje tem a ver com isso. Em Provérbios 11:25 diz que o generoso prosperará. E aquele que dá alívio aos outros, ele próprio receberá alívio. Ou seja, além de nós podermos dar e contribuir com o nosso coração generoso, nós temos uma promessa de Deus que é ele faz-nos prosperar. E isto é fantástico. Nós não damos com a intenção de prosperar, mas ele faz-nos prosperar. E quando nós precisamos, ele dá-nos alívio. Há outra tradução que diz, aquele que regar será regado. E isto é uma bênção, nós podemos a saber que Deus olha por nós também quando nós estamos a contribuir para os outros, para a casa de Deus. E no dia de hoje eu gostaria de desafiar a dar e a contribuir com um coração generoso, sem esperar nada em troca.
seu poder. Eu vejo amor e graça limpa todo meu pecado. Como vamos cantar.
Osana nas alturas. Eloi, Eloi, Yamak Sabakitone, que significa, meu Deus, por que me abandonaste? Esse é um relato que está no livro de Mateus e que demonstra o último grito que Jesus deu naquela cruz, antes de morrer. E nós estamos aqui nessa noite e queremos passar para esse momento da ceia do Senhor para trazer à memória a morte de Jesus. Sim, nós somos aqueles que trazemos à memória a morte, porque não foi qualquer morte. Foi uma morte que deu vida a mim e deu vida a ti. Foi uma morte que mudou a nossa história. Foi uma morte que não podemos ficar indiferente, como se simplesmente morreu, acabou a história e ponto final. Não, foi uma morte com sentido. E ainda que Jesus tenha declarado, Deus, meu Deus, por que me abandonaste? Na verdade não foi um abandono, foi uma missão. Não foi um abandono, foi um propósito. Ali não havia um abandono, mas havia certeza absoluta que ali estava o Cordeiro de Deus, naquele momento, a tirar o pecado do mundo. E hoje nós podemos trazer esperança, hoje nós podemos trazer vida, por causa dessa morte. E Mateus relata algumas coisas curiosas dessa morte. Que a cortina do templo se rasga de cima a baixo em dois pedaços, e essa é a morte que nós anunciamos. Que a terra tremeu e as rochas partiram, e essa é a morte que nós anunciamos. Que os túmulos se abriram, pessoas foram ressuscitadas naquele momento, naquela tarde de sexta-feira, porque essa é a morte que nós anunciamos, não é qualquer morte. O texto diz no livro de 1 Coríntios, no capítulo 11, no verso 26, porque sempre que comerem deste pão e beberem deste cálice, anunciem a morte do Senhor, até que Ele venha. É isso que nós estamos a fazer aqui nessa tarde. Nós queremos anunciar uma morte, mas não por estarmos de luto, mas celebrar esta morte, porque através dessa morte, hoje tu e eu temos vida, e vida com abundância. A partir do próximo tema, nós vamos espalhar aqui e distribuir os símbolos, que é o pão e é o vinho, é o pão e um sumo. E nós queremos que você espere um momento para, como igreja, nós participarmos juntos da ceia do Senhor. Porque é algo poderoso o Senhor está a fazer e renovar nessa sexta-feira santa. Prepara-te, em nome de Jesus. Sofrido no tormento atroz, a Deus Pai oraste, pensaste em nós. Traído por beijos, escolheste ser levado, recebendo a rejeição de quem vieste para salvar. Despido de tudo, tu foste humilhado, foste ferido, a tua face foi marcada pela dor, mas não fizeste um som. Jamais entenderei conceito inexplicável. Me amas como sou. Escolheram
trocar-te por outras graças, vaiando nas ruas o teu grande amor. Levaste o peso do mundo aos teus ombros ao subir a cruz. Tão grande dor para os teus homens suportar. De braços abertos pregaram-te aquela cruz. Concebeste assim o Cristo. Ele foi sem pecado ter o de Nazaré, o Cordeiro, Filho, Deus Emmanuel, por nós morreu. Está consumado. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo, que nos deu uma nova história. Enquanto os símbolos estão a terminar de passar, você sabe que naquela tarde de sexta-feira houve um centurião que, depois de tudo aquilo que aconteceu, ele disse assim: esse verdadeiramente era o Filho de Deus. Mas ali estava pendurado naquela cruz, cravado no madeiro. Eu gostaria que essa Sexta-feira Santa não fosse só mais uma Sexta-feira Santa, porque essa morte trouxe vida para a humanidade. Essa morte trouxe a esperança. Deixa eu te contar uma coisa. Essa morte fez com que há um ano atrás a pessoa que me trouxe exatamente esses símbolos estava aí sentado, sem saber o que acontecia. E ela aceitou a Jesus numa Sexta-feira Santa. E hoje ela está cá, a servir a ceia do Senhor. Essa é a morte que transforma, é a morte que liberta. Nós queremos trazer à memória aquilo que nos dá esperança. Rei, essa é uma instrução que Jesus deu aos discípulos. E eu gostaria que você raciocinasse isso. É um privilégio participar deste momento. Não é algo só porque queremos ganhar tempo com a reunião. Não, não. É um privilégio para nós dizermos para Jesus: Jesus, aqui há um povo nessa terra que não ignorou aquilo que aconteceu. E após 2000 anos ainda fez efeito o teu sacrifício. A tua morte ainda fez efeito sobre as nossas vidas. E nós queremos declarar isso até que Ele venha. Porque o Senhor é Deus. Ele é o nosso Senhor. Ele nos restaurou. Amém. Será que a igreja pode ficar de pé para nós comermos juntos? Eu já vou colocar vocês sentados novamente para o próximo tema. Mas pega o teu pão. E eu gostaria que você fechasse os teus olhos. E você simplesmente adorasse ao Senhor. Adorasse pelo corpo que foi partido e representa este pão. Adore ao Senhor por aquilo que Ele é na tua vida. Adore ao Senhor, porque aquela morte nos deu vida. Hoje podemos pregar esperança. Podemos comer todos. Oh, aleluia. Tu és maravilhoso, Senhor. Semelhantemente, do mesmo modo, queremos tomar o sangue, a nova aliança, o sumo que representa o sangue de Jesus, que nos redimiu do pecado, que foi derramado naquela cruz, para que hoje pudéssemos ter vida e vida com abundância. Enquanto você tomar esse sumo de uva, que você possa adorar ao Senhor de todo o teu coração. Podemos tomar todos. Quebra o teu silêncio, meu irmão. Quebra o teu silêncio e adore ao Senhor.
Quebra o teu silêncio e diga o quanto representa para ti esse sacrifício na cruz. Quebra o teu silêncio e diga para ele que a morte na cruz não foi em vão. Que a consequência da morte na cruz chegou na tua casa. A consequência da morte na cruz chegou na tua história. Chegou nos teus filhos. Vai chegar nas próximas gerações. Ele vai continuar a fazer milagres, salvação, poder, vida. A consequência da morte de Cristo nos traz a esperança de um novo amanhã. E nós te adoramos, Senhor. Nós celebramos o teu nome, Jesus. Nós declaramos que só tu és santo. E assim recebe, Senhor, a nossa vida, onde celebramos e trazemos à memória a morte de Cristo, que nos dá a esperança, em nome de Jesus. Amém. Você pode sentar para o nosso próximo tema e mantenha o teu coração conectado àquilo que Deus está fazendo essa tarde. Decidido estou a olhar apenas para a cruz. Deus, neste momento aqui, me satisfaz. Do mundo o pesar, demais para carregar. Mas tudo sustentas, Deus, com tua cruz. Very humbled and so just blown away that after all that time, so nearly 2 years of treatment, 18 months of being unwell, I did make it through all the treatments, and my scans in the last few months have shown that I am cancer-free.
And I think that the journey obviously wasn't without very difficult periods. But knowing the entire time that even though it took the longest time, God was there with me. He was faithful and he brought a miracle of healing to our lives. I still have a very long road ahead, another 10 years of treatment, some upcoming surgeries that I need to undertake, and still I have a lot of side effects. So earlier this year, I was getting back into normal life. I'd been declared cancer-free. My scans were showing up normal. And one day I just completely lost hearing in my left ear. And again, it was another moment of not understanding why this had happened and being in complete shock. And I think, you know, trying to transition back to life and these big things keep happening. But again, I know that God is faithful. And so I came to the anointing service. I asked for prayer. I just lifted up my heart and my life to God again, saying, I don't understand why these things are happening, but I know you're good and I know you can bring healing. And after the anointing service, I was prayed for by our church community. And that next week, within a few days, my hearing to my ear had been entirely restored. Doctors didn't know why it happened. They didn't know necessarily why I was healed, but I know that God was moving in that moment and in that time. Mas quando o Covid acabou, eu voltei à igreja por conta dessa comunidade também. E depois de tempo, eu sabia que eu precisava me batizar. E finalmente, em 2021, no Summerfest, eu tomei a decisão de me batizar. E desde esse dia em diante, eu tenho conhecido Jesus de uma maneira íntima. E, para ser bem sincera, eu só realmente comecei a conhecer Jesus de uma forma íntima, depois do meu batismo, claro, mas depois que eu realmente comecei a pegar a Bíblia e ler por mim mesma. Essa foi a maneira que eu conheci a Jesus e todos nós podemos conhecer Jesus pela Bíblia, é a melhor forma, é literalmente a palavra de Deus. Então, depois que eu tomei essa decisão de começar a ler a Bíblia, eu comecei a conhecer Jesus intimamente. E desde então tem sido uma experiência única pertencer a essa casa, a essa família na fé, e não teria algo melhor de eu conhecer aqui em Portugal. Eu acredito que essa mudança de país não foi uma decisão dos meus pais, mas sim uma decisão de Deus. E eu acredito que foi literalmente um plano de Deus eu vir a Portugal. Porque sem eu ter vindo a Portugal e sem eu ter saído do meu país, eu acho que seria muito difícil eu frequentar uma igreja. Porque quando eu morava no Brasil, eu não tinha esse hábito, a minha família também não tinha esse hábito. Então, o fato de eu ter me mudado de país foi um momento, acredito que, moldado e planejado por Deus. A cruz bastou. A sua cruz bastou e é mais do que suficiente. Se nós formos ao livro de Lucas ler a história desta crucificação. E o livro de Lucas tem alguns pormenores que nos outros livros nós não encontramos, nos outros três evangelhos. E se nos detivermos no capítulo 23, começando do versículo 26, diz que quando iam levando Jesus, constrangeram um certo homem, um cireneu, chamado Simão, que vinha do campo, e a ele lhe puseram a cruz às costas para que ele levasse após Jesus, que cansado e carregado de dor já não a conseguia suportar. Levaram também, versículo 32, outros dois homens criminosos para com ele serem mortos. Quando chegaram ao lugar chamado Caveira, ali crucificaram Jesus e com ele os dois criminosos, um à direita e outro à esquerda. E Jesus disse, Pai, perdoa-lhes a estes que me estão a crucificar, pois não sabem o que fazem. E estes, repartindo as vestes dele, de Jesus,
lançaram as sortes. O povo esse olhava, as autoridades zombavam dele e diziam: aos outros salvou, salve-se a si mesmo, se é o Cristo, o escolhido de Deus. Igualmente os soldados o escarneciam e, chegando-se a ele, lhe apresentaram vinagre, dizendo: se tu és o rei dos judeus, salva-te a ti mesmo. Por cima dele estava uma inscrição em letras gregas, romanas e hebraicas que dizia: este é o rei dos judeus. Um dos criminosos crucificados o insultava, dizendo: se tu és o Cristo, salva-te a ti mesmo e a nós. Mas o outro repreendeu, dizendo: tu nem ainda temes a Deus, estando na mesma condenação. Nós, na verdade, com justiça, porque recebemos o que os nossos feitos mereciam. Mas este nenhum mal fez. E então disse para Jesus: Senhor, lembra-te de mim quando entrares no teu reino. E respondeu-lhe Jesus: em verdade te digo que hoje estarás comigo no paraíso. No versículo 46 diz que Jesus clamou com uma grande voz: Pai, nas tuas mãos entrego o meu espírito. E havendo dito isto, expirou. Difícil ler este relato sem nos emocionarmos. Se temos uma ponta de humanidade, é difícil ler e entrar neste relato sem que o nosso coração fique pequeno e haja quase que uma dor, talvez até lágrimas. É o meu caso, confesso. Não só aqui, mas enquanto me preparava para vir aqui com vocês falar hoje, chorei várias vezes. Mas o mais incrível de tudo isto é que este relato que nós aqui temos é basicamente o cumprimento, ou serve para o cumprimento das palavras de um homem, seu nome Isaías. E ele escreveu em Isaías 53, aquilo que hoje é Isaías 53, a razão pela qual este relato que nós acabamos de ler em Lucas haveria de acontecer. Ele diz, e eu relembro que estas palavras foram escritas 700 anos antes de Jesus, e isso significa 700 anos antes daquilo que acabámos de ler. Isaías diz que verdadeiramente ele tomou, ou seja, ele já está a dar como garantido aquilo que haveria de acontecer 700 anos depois. Ele tomou sobre si as nossas enfermidades, as nossas dores, levou sobre si. Nós o reputámos ou o chamámos por aflito, ferido de Deus e oprimido. Mas ele foi ferido pelas nossas transgressões e moído pelas nossas iniquidades. O castigo que nos traz a paz estava sobre ele, e pelas suas pisaduras fomos sarados. Isto é apenas uma das muitas profecias que enquadram a morte de Jesus, que haveria de acontecer muitos anos depois. O profeta Isaías então é exímio. Ele deu-nos pormenores imensos, tal como os salmistas nos deram. E a verdade é que eles não nos deram pormenores sobre uma morte bonita para ficar nos livros de história. Eles não nos deram pormenores, ou eles não nos deram a predição, a profecia de uma história bonita para ficar nos filmes, ou de uma narrativa interessante. De facto, a história de Jesus é muito bonita e interessante, também brutal, é verdade. Mas ela não aconteceu para nos dar um clímax a um livro, como acontece com qualquer livro que nós lemos, especialmente de histórias, sejam elas reais ou ficcionadas. Nem para criar um bom filme, ou bons filmes, e tanta boa arte que há ao longo dos anos, quer na pintura, na escultura, nos filmes, na escrita, tanta boa arte que há baseada na morte de Jesus. E tão pouco esta morte aconteceu para nos dar o melhor exemplo da luta do bem contra o mal. Na verdade, esta morte de Jesus tem um propósito.
E o propósito não é ficar bem nos livros, não é ficar bem nos filmes. O propósito é resolver um dilema quase tão antigo quanto a criação. O dilema do afastamento do homem e do seu Criador, entre eu, tu e Deus. E é esse dilema que a morte de Jesus, aquele relato que acabámos de ler, veio resolver. A verdade é que por causa dos nossos erros, humanidade, seres humanos, todos e cada um de nós, por causa dos nossos erros, nós fomos afastados da graça e da bondade de Deus. Nós não podemos viver na plenitude o propósito para o qual Deus nos criou. É por isso que o apóstolo Paulo, em Romanos 3, sintetiza isto, dizendo que todos pecaram e destituídos estão da glória de Deus, mas sendo justificados gratuitamente pela sua graça, pela redenção que há em Cristo Jesus. O apóstolo Paulo está-nos a relembrar que a morte de Jesus não é um incidente histórico, não é uma data e uma narrativa para ficar nos livros de história, é alguma coisa que simboliza uma mudança definitiva na história da humanidade e na minha história e na tua história. Há um propósito na morte de Jesus, há um propósito na sexta-feira da morte que hoje nós aqui celebramos. Esse propósito, Jesus colocou o preto no branco, quando ainda antes de morrer, numa conversa com um sábio chamado Nicodemos, que está em João 3, no final do versículo 16, ele diz que esta morte, e ele está a mostrar-nos o que é que ele haveria de fazer, é para que todo aquele que nele crê não morra, mas tenha vida eterna. Há um propósito na morte de Jesus. E é um propósito para mim e para ti. Mas esta história tem... Oh Deus, tem um... A gente chamar-lhe um subplot, né? Quando se faz, quando se escreve alguma coisa. Um enredo secundário que é tão bonito. Mas para mim, vou-vos confessar, é às vezes tão desafiante. A palavra de Deus nos diz que dois criminosos foram crucificados com Jesus. Primeiro, a palavra de Deus deixa indefinido. São dois, não há distinção entre nenhum deles. E diz-nos que um foi crucificado à direita e outro à esquerda de Jesus. Mas um pouco mais à frente, talvez no desespero normal de quem está a ver a sua vida a fugir entre os dedos, ainda por cima de uma forma tão dura e tão difícil, que hoje nós descreveríamos esta morte como uma morte excruciante. Excruciante, que é a palavra que na maior parte das línguas latinas vem e até esta data chegou para definir uma dor quase sobre-humana. Excruciante, para nós percebemos o quão dura era esta morte, vem da expressão latim ex cruce, que significa da cruz. Da cruz. Mas dizia eu, este criminoso, desesperado por ver a sua vida a escapar-se-lhe entre os dedos, entre os pregos das mãos, dos pés, talvez inflamado, porque a Bíblia diz que a multidão zombava de Jesus, os soldados zombavam de Jesus. Se és mesmo o Filho de Deus, então salta dessa cruz, salva-te a ti mesmo, salvaste tantos e a ti não te salvas. E o ladrão pensou, bom, já só tenho esta carta, vou jogá-la. Se és mesmo o Filho de Deus, salva-te a ti mesmo. E no fim diz, e a nós também já agora. Mas aqui a Bíblia faz uma clara distinção entre os dois criminosos. Porque diz que a seguir o outro criminoso repreendeu o primeiro e disse, está calado. E dá-nos uma interessante noção. O segundo criminoso vira-se para o primeiro e diz, nós estamos aqui porque merecemos, mas este homem é inocente. Se havia aquilo, eram provavelmente criminosos à séria.
não eram dois homens que tinham cometido um erro de menor instância. Eram provavelmente dois homens criminosos de tal forma a sério que eles sabiam que era justo o preço que estavam a pagar. E, meus queridos, a partir daqui eu tenho uma grande dificuldade teológica em compreender o que se vai passar. Porque este homem, o segundo criminoso, no... Eu não quero mentir, eu conheço a Bíblia razoavelmente bem. Eu não me lembro de uma outra conversão ao leito da morte. Não me lembro, posso estar enganado. Este homem, prestes a morrer, vira-se para Jesus e diz-lhe: lembra-te de mim quando entrares no teu reino. Ele não ia ter tempo de estudar a Bíblia. Ele não ia ter tempo de perguntar a Jesus mais quem é que ele era. Ele não ia ter tempo de restituir às suas vítimas, provavelmente muitas, provavelmente... Eu não sei, eu deduzo que eles provavelmente tivessem mesmo matado alguém ou feito muito mal a muita gente para estarem naquela situação. Aqueles homens não iam ter tempo sequer de pedir desculpa, quanto mais de pagar às vítimas por aquilo que tinham feito. E a resposta de Jesus desconcerta-me. Ainda hoje, em verdade te digo, que é um reforço daquilo que ele vai dizer, que ainda hoje estarás comigo no paraíso. Esta para mim é a demonstração cabal de que não há ninguém tão fundo, tão sujo, tão longe, que não possa dizer: lembra-te de mim, Senhor. Lembra-te de mim. Se foi válido para este criminoso, é válido para ti e para mim. Lembra-te de mim, Senhor. No momento da minha fraqueza, no momento da minha angústia, Senhor. Lembra-te de mim. Mesmo que eu não sei quanto tempo tenho, eu não sei o que eu posso fazer, eu não sei muito, eu não tenho conhecimento da tua Bíblia, da tua palavra hoje, da tua vida, de quem tu és, mas Senhor, lembra-te de mim, lembra-te de mim. Em verdade te digo que ainda hoje estarás comigo no paraíso. Talvez tu tenhas entrado hoje aqui doente, abatido, deprimido, esgotado, angustiado. Ou talvez tu tenhas entrado e tu olhas para a tua vida e tudo parece certo. Tudo parece certo. Mas no fundo há um vazio. Há um espaço por preencher. Se calhar entraste aqui e tens tentado preencher isso de tantas e tantas maneiras. E não o conseguiste por uma razão. Este espaço foi criado por Deus. E foi criado para Deus. Através de Jesus. Para que Ele possa preencher esse espaço hoje na tua vida. Eu não sei como é que tu entraste. Mas uma coisa eu sei. Tu entraste aqui por uma razão. Hoje a tua vida resultou no facto de tu estares aqui. Tu podes até não ter feito planos, nada de extraordinário para estares aqui hoje, nesta noite. Mas Deus fez. Para que a angústia, a dor, a doença, ou a simples busca por algo diferente, hoje, possa ser preenchida através de Jesus. Porque tudo o que tu precisas de hoje é de um lembra-te de mim.
como estás? É tempo de a casa voltar, do escuro sair. Sem te esconderes, ele já está a ver-te, não tens de temer. Tua face mostrar, nele não há rejeição. Nunca te vai rejeitar. Toda a gente tem um vazio em si e precisa de ser salvo. Toda a gente sente, toda a gente sofre, mas nada mais tens a temer. Clama hoje a Jesus. Abre o teu coração e Ele vai entrar. Em poder, Deus, de morto ergueu. Crê de todo o coração e Ele te vai salvar. Tão simples assim, sem complicar, não penses demais. Sem condições, Ele te ama. Salvo. Toda a gente sente, toda a gente sofre, mas nada mais tens a temer. O Salvador está mesmo aqui. Cruz ainda
sem complicar, não penses demais, sem condições. Ele te ama, te ama. Toda a gente tem um vazio em si e precisa de ser salvo. Toda a gente sente, toda a gente sofre, mas o Salvador está mesmo aqui. Esta história destes dois homens é uma história com três pilares. O primeiro pilar é o arrependimento. O segundo criminoso olhou para Jesus. Primeiro olhou para o outro criminoso e disse: nós merecemos estar aqui, mas ele não. Há uma assunção, há um arrependimento naquele momento. E é por isso que eu acredito que aquele homem tem a coragem, a ousadia de dizer: lembra-te de mim. Eu não sei o que o fez naquele momento perante Jesus se arrepender. Eu não sei se foi alguma das coisas que Jesus disse naquela cruz, quando, por exemplo, falou com a sua mãe que estava aos pés da cruz, ou quando disse: Senhor, perdoa-os, porque eles não sabem o que fazem. Eu não sei o que foi, mas aquele homem viu algo em Jesus que o fez arrepender daquela que tinha sido a sua vida até ali. Mas esse arrependimento deu lugar à fé, crer. Naquele momento, por alguma razão, o segundo homem acreditou que de facto Jesus, em Jesus, havia alguma coisa. E é interessante porque Paulo, nós temos uma história no livro de Atos, onde Paulo e Silas estavam presos numa prisão da época, e onde a altas horas da noite a Bíblia nos diz que eles louvavam e adoravam a Deus, e o relato diz-nos que houve um tremendo terremoto, de tal forma que as cadeias dos presos se soltaram, que os presos fugiram entre eles, se soltaram as cadeias de Paulo e Silas, e o carcereiro, ao ver aquilo, pensou: bem, estão terminados os meus dias, os meus superiores vão-me matar. E a Bíblia diz que no momento em que ele preparava para arrancar a sua própria vida, Paulo e Silas o pararam. E perante a bondade daqueles homens, o carcereiro, em Atos 16:30, pergunta-lhes: senhores, que é necessário que eu faça para me salvar? E a resposta de Paulo e Silas é tão simples e tão poderosa e traz uma tal esperança: crê no Senhor Jesus Cristo e serás salvo, tu e a tua casa. E foi isto que aquele homem fez na cruz, o segundo criminoso. Senhor, lembra-te de mim. Eu não sei para onde tu vais, mas lembra-te de mim para onde tu fores, porque agora em ti eu vejo um raio de esperança. Mas há um terceiro pilar. Há um terceiro pilar nesta história. Paulo e Silas dizem: crê no Senhor Jesus Cristo e serás salvo. Arrependimento, fé e salvação. Arrependimento. Quando nós entendemos que o nosso lugar é perto do nosso Criador e que temos andado longe e que precisamos de voltar para Ele e precisamos de ir para Ele. Fé, porque esse arrependimento não aparece do nada. Aparece, se calhar, muito provavelmente, foi aquilo que nasceu no teu coração e que tu não sabes explicar. Quando, ao ouvir a história maravilhosa de Jesus nesta Sexta-feira Santa, 29 de março de 2024, tu disseste: o que é isto que está a acontecer no meu coração? É fé que está a crescer e a aparecer pela exposição, não só à história, mas ao Espírito Santo e, acima de tudo, ao facto de teres visto, se calhar pela primeira vez, Jesus, aquele que tu costumavas ver na arte, naquela cruz, magro, pálido. De repente, não é apenas esse homem magro, pálido,
de dores, afligido, como dizia Isaías e lemos há pouco. É aquele que morreu pelos meus e pelos teus pecados. É aquele que morreu para que nós tenhamos uma esperança e para que nós tenhamos uma vida eterna. E é isso que é salvação. Salvação. Por isso, enquanto todos ficamos de pé nesta tarde, noite, eu pedia que não houvesse movimento durante alguns minutos. Eu serei breve. Há pouco dizia, e é verdade, eu não sei como entraste aqui. Eu não sei de onde vens. Eu não sei as circunstâncias que hoje te trouxeram aqui. Mas uma coisa eu sei. Salvação está à distância de um lembra-te de mim. Lembra-te de mim, Senhor. E enquanto todos os olhos estão curvados, estão fechados e todas as cabeças curvadas nesta noite, um sinal de respeito. Se tu hoje estás aqui neste lugar e nunca tomaste a decisão de seguir Jesus, eu lanço-te um convite e um desafio de tu hoje dares expressão àquilo que aconteceu no teu coração ao ouvires esta mensagem e tomares a decisão de o seguir. Jesus não veio fundar uma religião. Jesus veio para ser vida e vida com abundância. Jesus veio para que hoje possamos dizer, como está lá também no Novo Testamento, que aquele que está em Cristo é uma nova criatura. Todas as coisas já passaram, tudo se fez novo. Ele veio para ti e para mim. Ele veio para nos redimir e para nos dar uma esperança que não termina, que não tem fim, que nem a morte pode silenciar a esperança que Ele veio trazer. Se tu nunca tomaste esta decisão, então o convite que eu vou fazer daqui a poucos segundos é para ti. Mas também para ti, meu querido, que hoje entraste aqui neste lugar e por alguma razão tu sabes que tu estás longe de Deus, mesmo que um dia tu já tenhas tomado a decisão de o seguir. E hoje, ao entrar aqui neste lugar e ao assistir a tudo aquilo que aqui aconteceu, à palavra a ser pregada através da arte, da música e da própria palavra falada, tu hoje reconheces, oh, eu preciso de dizer novamente, lembra-te de mim, Senhor. Então aquilo que eu vou fazer agora mesmo é para ti. O que eu vou fazer é simples, mas é o desafio mais poderoso e importante com o qual tu te vais deparar no resto da tua vida. Eu vou contar até três, e quando eu disser três, no lugar onde tu estás, e quando todos os olhos estão fechados, todas as cabeças curvadas, eu quero-te convidar a levantares o teu braço e nós vamos fazer uma oração em conjunto, em voz alta, para cumprir aquilo que diz a palavra de Deus quando nos diz: se creres com o teu coração e com a tua boca confessares, serás salvo. 1. Deus ama-te. 2. De tal maneira que nós lemos este registro incrível da profundidade e da enormidade do amor de Deus mostrado em Cristo Jesus. Por isso, agora mesmo, 3, levanta o teu braço onde tu estás. Levanta o teu braço onde tu estás. Eu estou a ver aqui do meu lado esquerdo. Eu estou a ver lá em cima. Muito obrigado. Deixa bem alto para eu poder ver. Eu estou a ver aquela menina ali. Obrigado, minha querida. Eu estou a ver lá em cima também. Do meu lado direito, muitos braços. Mantém o teu braço levantado. Eu estou a ver aqui em baixo. Obrigado, meu querido. Muitos braços levantados por toda a sala. Eu vou-te dar 3 segundos. A ti que estás em dúvida ou em luta interior, eu vou-te dar estes 3 segundos. E deixa-me dizer-te, a tua vida vai mudar para sempre. Não por minha causa, mas por causa do sacrifício e do sangue de Jesus. Eu vou pedir a toda a igreja que após mim possa repetir esta oração em voz alta. Senhor Jesus, lembra-te de mim. Agora mesmo, eu te aceito como o meu Senhor, o meu Salvador. Dá-me uma nova vida. Perdoa os meus pecados. E a partir de agora, eu sei, eu declaro, eu sou um filho de Deus, uma nova pessoa. O que está atrás, já lá atrás,
tudo se faz novo. Em nome de Jesus, toda a igreja diz amém. Amém. Se tu estás aqui neste lugar e tomaste esta decisão, e eu vi muitos braços levantados, portanto, agora como também já tínhamos tido na primeira reunião, eu quero-te convidar a que tu não faças o resto do caminho sozinho. Nós, enquanto igreja, queremos-te providenciar uma família para te ajudar nesta primeira descoberta e ao longo da caminhada. E se entraste aqui hoje, tomaste a decisão de seguir Jesus, ou mesmo não a tendo tomado, tu não tens uma igreja que te podes chamar de casa e de família. Eu quero-te desafiar a tu encontrares aqui neste lugar uma igreja. Lá fora, por todo o lobby ali, a zona da entrada, estão voluntários com t-shirts que dizem aqui para servir ou indicativos de que são voluntários. Eles estão aqui exatamente para isso. Estão aqui para te servir, para te ajudar nestes primeiros passos, para te ajudar a conheceres mais da nossa igreja e para que possas encontrar aqui uma casa e uma família. E meus queridos, eu não me vou embora sem ler o meu versículo, um dos meus versículos favoritos. Um dos meus versículos favoritos. Quando o apóstolo Paulo nos relembra, estou à procura dele. Ah, eu vou buscá-lo, não estou a encontrar aqui, mas vou buscá-lo ali. Não há branca nenhuma que me atrapalhe. Esperem só um bocadinho. Era o que mais faltava. Mesmo quando a tecnologia não colabora. Não há salvação em nenhum outro, pois debaixo do céu não há nenhum outro nome dado aos homens pelo qual possamos ser salvos. Meus queridos, a história não termina na sexta-feira. A história não termina na cruz. Jesus morreu, Ele derramou o seu sangue, o corpo foi moído, mas ao terceiro dia, nem a morte, nem a pedra, nem o túmulo, Jesus se ergueu dos mortos. A nossa esperança não está morta, mas está viva, e viva diante dos mortos, levantada diante dos mortos. Há uma esperança que se continua a erguer 2000 anos depois, e onde houver uma voz que continua a clamar por Jesus, uma voz que continua a pregar que o seu sangue tem poder para curar, para mudar, para transformar, que o seu sangue é aquilo que o nosso mundo precisa todos os dias, que o seu sangue é a restauração que a tua família precisa, é a cura que o teu corpo precisa, que o nome de Jesus é o único nome, o único nome. E não há nenhum outro, porque é um nome sobre todo o nome. Será que nós podemos nesta tarde dar glória a Deus, aplaudi-lo bem alto e elevar o nome de Jesus no lugar que Ele merece? Não há outro nome. Salva, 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 há poder no teu nome, Jesus, Jesus. A cruz ainda salva, salva, salva. Há poder no teu nome, Jesus, Jesus, Jesus. Tua cruz ainda salva, salva, salva. Há poder no teu nome, Jesus, Jesus. Yeah.
E desde então, eu tenho conhecido mais intimamente Jesus. E eu tenho uma comunidade, uma família na fé aqui. E esse tempo tem sido muito transformador para a minha vida, porque eu, olhando para trás, eu vejo que eu era mesmo uma pessoa improvável. Eu nunca achei que eu fosse me tornar cristã. Eu era aquela pessoa que era bastante tímida e ficava mais no canto. E eu realmente nunca pensei de verdade que eu estaria aqui hoje. Eu sou literalmente uma pessoa muito improvável para estar aqui, mas Deus nos escolhe. E só basta a nós aceitar esse convite ou não. Então, eu hoje faço parte dessa comunidade e não tem literalmente algo a mais, algo maior que eu poderia estar servindo. E é literalmente algo eterno que nós estamos a construir. E agora eu estou no Ministério de Youth, a construir a igreja. E algo que eu tenho uma esperança muito grande no meu coração é a minha família se juntar a mim e ter essa revelação individual e que eu tive de Jesus. E eu acredito que esse momento vai chegar. Não no momento que eu quero, mas sim no momento que Jesus tem para mim. E eu estou esperançosa para ver esse momento chegar. And I think throughout this whole journey, I've been amazed at the anointing of God, at the healing power of God, at His ability to do a miracle, even when we don't understand why challenges may come, why trials may be there, or why our life has taken certain turns. And I think of Easter, and I think of Jesus going to the cross on the Friday, and a moment for the disciples of tragedy, of confusion, of asking this question, why did he go to the cross? Why has he suddenly disappeared? We know that it was for our salvation, and we know that there was a Sunday, that there were miracles, that there was a resurrection, that there was the power of God that showed up. But what I know and what I feel is my story is that in the middle, there was an entire space between. There was a Saturday, and that Saturday represents confusion. I'm sure that the disciples were, again, asking that question, why? Utterly devastated that their friend had left them, not understanding why they were experiencing all of this pain. And I feel like a lot of my story, through cancer, through losing my hearing, through needing healing, I felt like I've been in that Saturday season where I haven't known when the miracle will come and when God will do a resurrecting, powerful healing. But knowing that it will happen in His time and by His Spirit. Maybe you feel today like you're in a Saturday season, and my encouragement would be that Sunday is coming, that God's healing is coming, that His miracle may come in ways that you don't understand, but I know that He is faithful. I don't know what my future holds, I don't know what the next steps are, but I know that God is good. I know that He is there, and even in our darkest moments, He can bring the greatest light and power and healing. That's my story. Criador dos céus, Ele é.